Vamos assim. Vou ver que é para treinar. Já não treino nunca. Olá. Vamos ver. Temos máquina para correr. Temos. Esto, bicicleta, agüita, tenemos un par de mancuernas, máquina de para hacer tríceps, tenemos máquina para hacer barra, tenemos máquina para hacer, tenemos para hacer un par de giladas, pero bueno, vamos a empezar con, vamos a empezar con tipo assim, só vale a pena se a gente não pagar o investimento. Com bíceps. Pra ele, se a gente falar meia-meia, ah não, bota grana, meia-meia, tipo, não pago nada. Mas Tipo assim, com o teu irmão, você pensa em fazer 70-30, pagar a dívida e ainda continuar lucrando. É, daí diminuir pra 20, entendeu? Entendi. Que era mais ou menos o que o Rafael ia fazer com aquele investidor dele, entendeu? Que eu achei um baita negócio, porque as pessoas não fazem isso, mas cara. Mas eu não ia mais pagar. Eu ia fazer com o Badé, que ia ser 66, velho. Ia ser 60, aí eu tava querendo 60-40, tipo assim. 5 quilitos. Como para empezar. Eu ia pagar investimento, isso que eu tô te falando. Tipo assim, se a pessoa não pagar o investimento, a outra pessoa vai querer aquilo ali, meia-meia pra sempre. Tipo, não, eu tô entrando com a grana, tô entrando com o trabalho. Aí eu acho que já faz mais sentido. Porque, tipo assim, a gente pagar de 70 a 30, a gente vai pagar a dívida. Mas aí. E a gente ainda vai continuar pagando pra sempre. É, a gente vai pagar pra sempre, mas a gente vai estar ganhando, tipo assim, 70% em vez de meia-meia pra sempre. Imagina, mais vale a gente pagar o investimento e a gente ganhar 70%. Para sempre, do que a gente não pagar o investimento e a gente ganhar só 50, e ele vai estar ganhando muito mais dinheiro. Você consegue visualizar isso? Tipo assim, a gente vai devolver. Tem que ver como é que as pessoas fazem, tem que ver se não tem que ver, mas tipo assim, tipo, uma não, coisa mas tá saindo da tua cabeça agora, mas que na minha não, eu não acho justo, sei lá. Tu acha justo pra gente ou pra ele? Pra gente. Tá, mas e por que tu acha justo ele entrar com o investimento? Ah, eu acho que se repudriu. Então, acho que é mais uma parte. Sacate la remera, estoy re flaco. ¿Qué quiere que me saque la remera? Bueno, ahora vamos a con el peso máximo, gente. E como é que a gente vai fazer academia sem dinheiro? Isso aqui não era sua pessoa de antes, é isso que eu queria te dizer. Não era? Eu quase assim que é uma sociedade pior. Isso que eu tô te falando, tipo, imagina se eu faço meia-meio com alguém. É meia-meio pra sempre, eu não pago a dívida, mas é meia-meio pra sempre. Até... Ah, não tem essa discussão agora, não fica meio tipo assim, não existe uma coisa certa, tipo... Não, mas eu tô tentando, tipo assim, que tu pegue a minha linha de pensamento. Ah, eu vou ver como é que funciona as coisas, porque, tipo, senão a gente vai ficar discutindo, porque, tipo assim, eu não posso... Você quer que eu pegue o teu pensamento, mas eu não acho justo a gente, tipo assim, a gente tá pagando o investimento dele. Tá, mas aí tu acha justo a gente não pagar o investimento e ele te pedir pra sempre? Não, aí você é de 70-30. E a gente não pagar o investimento? Se a gente vai fazer 70-30, pagar o investimento e depois ele ainda vai continuar ganhando, tipo assim, por 5 anos. Então, mas aí eu prefiro pagar a dívida e depois diminuir a porcentagem dele pra 20. Eu acho que esses 10% lá na frente, quando a academia tiver ganhando bastante, tipo assim, vai fazer diferença. Isso que eu tô. Cara, assim, 5 anos a academia lucra, tipo, sei lá, 30 mil. Não, por exemplo, pensa, depois de 5 anos a academia lucra 100 mil. Pra comprar um número redondo, ó. Antes, cara, a gente vai estar pagando a dívida, mais a porcentagem. Então, mas a gente vai estar pagando a dívida, mas a gente não vai estar fazendo meia-meia. Então, esses 20 mil. Bom, gente, vamos tentar fazer com 30 quilos. La verdad que ya estoy hecho concha, pero bueno, vamos a ver qué onda. Meio a meio e a gente pagou o investimento. Aí, tipo assim. Ei, contando, vai estar? Não, pode usar. Seria foda isso, entendeu?
Porque aí imagina, a gente ganhando 50% e tendo que tirar do nosso bolso pra pagar. Ia ser mais difícil. Não, fazendo 50-50 ainda paga a dívida? Não, se, tipo assim, não, aí não pagaria a dívida. Mas imagina daí ele ganhando 50%, tipo, pra sempre. Ele ia estar ganhando 20% a mais, que seria pra gente, pra sempre, seria muito mais dinheiro. Imagina, 20% de 100 mil é 20 mil dólares por mês. Ah, tudo bem, concordo. Entendeu? Isso é a melhor opção, mas pra mim não é porque eu não quero 50-50. Então? Então eu queria 70-30 e, tipo assim, 70-30... Pra sempre, então. E pra sempre. Ou, tipo assim, quando faz sentido tipo, pagar 50-30, eu pagar a vida inteira. Eu prefiro 70-30 pagar o investimento e aí diminuir pra 20%, 80-20. Entendeu? Eu acho que é mais vantagem, mas se tu acha mais vantagem, mantém 30. É só tu calcular, tipo assim, por exemplo, a academia lucra 100 mil. Eu acho que no futuro a gente vai lucrar muito mais. É 10 mil dólares por mês. 10% é 10 mil dólares por mês. Isso, 10 mil dólares por mês, por ano é 120 mil dólares. 120 mil dólares, um ano é. Dois anos é 240 mil. Depois de a gente ter pagado o investimento inteiro? Tem. Tipo assim, ainda continuar lucrando, tá certo? Cara, eu acho que se a gente. Bueno, gente, la fuerza no se va. Se fueron los músculos, pero la memoria. Sigue intacta. Pero bueno, ya no tengo, no hay más pesa. Esa era la más pesada, literal. No sé qué más puedo hacer. Puedo poner más cinta, pero o bici, así, a cara de perro. No. Un poto de bici para mentir. No, también no, igual puedo hacer tríceps. Puedo hacer un par de cosas. ¿Qué tal el Oscar entrenando, hermano? Yo le dije que volvió al Prime. Se los dije. Lo bueno que tengo la fuerza intacta. Todavía. Eso que me tomó una cerveza. Yo creo que se están rebardeando. No sé que si alguien habla en ese idioma en el que están hablando, pero para mí se están rebardeando. Están discutiendo algo de unos porcentajes. Parece yo y el Alexi, boludo. Se re quebraron cuando se puso el short. Se requebraron en el chat. Poquito de pierna, hermano. Ah, lo puse muy fuerte. Hoy creo que se me trabó el chat, boludo. A ver. Hablen mucho, ¿pueden hablar mucho? ¿Pueden hablar mucho? Mucho, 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 mucho. A ver. ¿Pueden hablar mucho? Spamen mucho en el chat. Porque se me trabó. Hablen que se me trabó el chat una banda, hermano. Saca el chat. Ah, usted tan repagine mal, ¿no? A ver. Igual se me trabó, boludo. A ver. Se trabó. Una banda. A la banca. Conecting. Ahí está. Ahí está. Gracias. Ahí está. A ver si destrabó. Uff, cómo la estoy bajando la cerveza esa, boludo.
Aí tá, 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 graças por chatear, graças por chatear. Aí se destrabó. ¿Cuánto grado hace? No sé, amigo, pero estoy transpirando. O sea, es la gana de transpirar que tenía, amigo, hace una banda de tiempo que no transpiraba. Hace una banda de tiempo. También estoy en Tulum, hagamos algo. Sí, yo quiero, necesito, amigo, necesito a alguien que me saque fotos. O sea, no puedo irme de Tulum sin un posteo en Tulum. O sea, obviamente que me va a sacar un par de fotos en el espejo y todo eso, pero necesito una foto en la playa, ¿entendés? Ahí, piola. Pero bueno, necesito saber, necesito un día de sol, amigo. Con un día de sol, ya está. Cae gordo, pinta delirio con guasitas. ¿A dónde cree que caiga? También estoy en Tulum. Ok, ¿qué tema sacás primero? El tema con el productor, el Andes Bray, que el que hizo Rockstar, el que hizo Leda y tu corte. Hizo una banda de temas. Está muy cebado con la canción. Le gusta mucho la canción. Y nada. Dice que le va a meter a full. Te hago. ¿Hasta cuándo te quedas? Hasta el 3, hermano. Hasta el 3 y de ahí me voy a Ciudad de México. Y de ahí me voy a España. Así que Infinite. Háblame al Instagram. Pero bueno, tienes un día que esté soleado, amigo, si no al pedo. Ojalá que un día esté soleado. ¿No te fijaste el clima antes de sacar los pasajes? Sí, hermano, pero es que eso es muy relativo, amigo. El Caribe es muy, muy random, o sea, te puede salir que está todo... Yo el año pasado, suponete, cuando fui a Cancún, salía que llovía todos los días. Y no llovió un solo día. ¿Entendés? Entonces tampoco como que me guié mucho de eso, digamos. Pero bueno. O sea, es que así el Caribe, hermano. O sea, llueve, hay sol, hay cualquier clima, cualquier día. Entonces como que tampoco te puedes fijar mucho eso, digamos. Es cuestión de suerte. O sea, si tenés orto, yo creo que un día va a salir el sol. No creo que tenga... mal orto con todo. Sociabilizá con esos dos. Amigo, no quiero morir hoy. Para mí, o sea, no quiero morir. ¿Ves, Oki? Cuando quieres expresarte bien, podés. Y yo intento expresarme bien siempre. No es que yo digo, bueno, hoy me quiero expresar como el orto y me expreso mal. Yo me expreso bien siempre que puedo. O sea, intento hacerlo, pero bueno, hay veces que no sale. Hay dos mancuernas en el gym, nada más. Sí, hermano. Pero ahora puedo hacer... acá esta máquina. Puedo hacer... ya te abro el Insta, como... aunque voy a hacer que el screenshot a eso. Está. Porque no me llegan los mensajes de internet, amigo. Hay mucha gente que dice, no, que soy estrella, no responde nunca, pero posta, no me llegan los mensajes de internet. Bueno, ¿qué onda? Mas tu não entendeu,
tipo assim, que depois de 30, aí a gente paga um investimento, cai aquela 20 e esse dinheiro, esse é diferente de 10%, vai ser bastante dinheiro. Então, tipo, um ano é 120 mil dólares, já é mais da metade do investimento de 2 anos. Pra mim tudo bem se a gente fizer 70-30, mas pra gente é mais interessante se ele aceitar, se a gente pagar o investimento e fazer 80-20, entendeu? Né? Então tá fazendo no local. Tu não tá falando que vai ser lucrativo, que vai ser lucrativo, ó. Mó, de tiana com 100 kg. A ver se a força sigue intacta. Não vai valer a pena pagar 200 mil pra ele? Tu tá achando que 200 mil é muito dinheiro, mas tu... Eu acho que só dando conta, tipo assim, a gente não vai saber, eu só acho que pagar o investimento todo e continuar pagando pra sempre. De 5 anos, se a gente não faz o investimento, ele também faz parte desse Patra. Que vai ser comprometido. Patra. Ou seja, isso aí. Mais ou menos. Eu tô transpirado, amigo. A gente, se a gente ganhar $1,000, ele vai ganhar 30% disso, entendeu? Se a gente ganhar, tipo, uma banda que não transpirava, culiao. Bueno, assim, vamos com a última. O nome dele é de dinheiro dele. Sim. Entendeu? Mas, tipo assim, no final das contas, se a gente, tipo, entra com a responsabilidade desde o início de pagar a dívida, tipo assim, é muito mais arriscado pra gente, é muito tranquilo pra ele. Porque, além de ter certeza de que a gente vai pagar a dívida, ele ainda sabe que, tipo assim, ele ainda vai continuar ganhando 30%. Ah, sim, e aí a gente teria... Em 5 anos, 200 mil. É, sim, e aí a gente teria... Que a gente pode. Mas aí, é exatamente isso, como eu tava visualizando que depois de 5 mil, 10%, vai ser bastante dinheiro, e aí isso vai ser pra sempre. Depois de 5 anos, vai ser pra sempre. Aí a gente, vai, aí a gente pra sempre vai pagar 30%, ao invés de 20. E tipo assim, isso pra sempre, tu acha que lá na frente, depois de 5 anos, tipo assim, sei lá, com a nossa vida, com as coisas cedidas igual o professor, igual o momento, tu acha que eles ganham quanto por mês? Tipo, eu acho que... Mas você acha que eles são, tipo assim, tão amarradão em ter pagado dívida, tipo assim, ter pagado o investimento e ainda continuar a pessoa ganhando? Uau, bíceps, tríceps, bicicleta, agora voy a hacer pecho y ya estamos ready. Não sei, cara. Tipo assim, além da gente pagar a dívida toda, o dinheiro que ele tá investindo, ele vai ganhar dinheiro pra sempre. Tipo assim, então, você vai ganhar dinheiro pra sempre, ele ia estar assumindo risco também, a gente não tem que pagar a dívida, tudo vai depender do nosso lucro. Mas aí lá na frente tu vai pensar assim, caralho, a gente tá pagando 30% pra ele, então se a gente pagasse 20, ia ser menos 10 mil dólares por mês, ou menos 15 mil dólares. Tipo assim, entendeu? Por mês. Tipo assim, essas coisas... É pra sempre, imagina comprar uns 10 anos da nossa vida, 10 mil dólares por mês, 120 mil, tipo assim, 120 mil, 10 anos é 1.200.000 dólares, esses 10%, entendeu? Tipo, 10 mil dólares, entendeu? Isso que eu tô falando, aí, tipo assim, vale mais a pena pagar a grana dele e falar, ó, e depois disso a gente não entra 20, porque tu vai ter recebido tua grana. E esses 10% pra gente, pra sempre, entendeu? Eu acho que ele... Ele vai aceitar com certeza, né? Ah, eu acho que ele... Se ele tivesse as duas opções, ele preferia deixar pra sempre o dinheiro dele ali e receber pra sempre 10% a mais, porque vai ser muito mais dinheiro. Se eu perguntar, eu tenho certeza, tipo assim... Tu não tá conseguindo visualizar 10% da sua grana. Tu acha que 10%? Eu tenho interesse de comprar o crédito de qualquer jeito. Tu tá mais apegado nos 200
consumindo, porque esses 10% pode ser bastante dinheiro. Né? A gente tem a responsabilidade de pagar todo o investimento em 5 anos. E uma porcentagem ainda, 30% em cima. Assim, além de toda a dívida, pagar 30% depois que eu chamo pra ele pra sair. Mas a gente vai ter 20, ele vai ter tempo. Quando a academia tiver mais lucrativo. E esses 10%? Em 5 anos, você acha que vai ser quanto no começo? Com todo o Como assim? Você acha que todos os anos vai ser tipo a mesma coisa? Não tem que ver. Tipo assim, desses 30%. Então, no início vai fazer menos diferença, porque vai ser menos dinheiro, entendeu? Eu achei fazendo o cálculo ali 5 anos, tipo 3 mil golpes por mês, tipo, mas não que a gente pagaria mensal, né? Tipo, a gente pagaria todo ano. 35 mil dólares, acho que a gente conseguiria pagar. Né? Mas se tu acha melhor isso, beleza? Que todo mundo não tá conseguindo visualizar esse negócio da nossa casa. Tipo assim, eu acho que antes de ser. Última aí, estamos, perro. Nessas duas colocações, se a gente não pagar investimento para sempre, se a gente pagar investimento, não entre nada, se. Para sempre. 100 meses, segura, mínimo. Entendeu? Aí pensa 10% para sempre. Vou fazer uma. Você consegue abrir a calculadora aqui? A partir dos 5 anos a gente começa a ganhar 100 mil dólares. Tipo assim, começa a ganhar 100 mil dólares. Aí, vamos supor, se é 70 para eles, a gente vai ganhar, nossa, a gente vai estar ganhando 70 mil e eles vão estar ganhando 30 mil dólares. Beleza? Se a gente, depois de 5 anos, a gente está ganhando 80 e eles estão ganhando 20, a gente vai estar ganhando 80 mil dólares e eles vão estar ganhando 20 mil dólares. Então essa diferença de 20% para 30% seria 10 mil dólares. 10 mil dólares. Aí vamos supor no ano, vezes 12 meses. 120 mil dólares no ano. Então vamos supor que a partir de 5 anos da nossa academia, esse 10% seria por ano 120 mil dólares. Aí vamos supor em 5 anos isso. E essa porcentagem vai ser para sempre, né? Ele vezes 5 anos, 600 mil dólares. Então, esse, vamos supor, os primeiros 5 anos foi 70, 30, um pagando investimento. Os outros 5 anos, se for 20, 80, esse 10% de diferença que a gente ganhou lá é 600 mil dólares. Por 5 anos. Vamos supor, de 5 anos para 10 anos da nossa academia, esses 10% foi 600 mil dólares acumulado. A porcentagem dele era 200 mil. A porcentagem de investimento era 200 mil. Entendi. E aí, eu acho que a gente. Vezes, vezes eu penso dois. Como negócio, eu penso como negócio é justo para eles. Chatão. Chatão. A dívida. Entendeu? Tipo assim, como business, eu me encontro no lugar dele, eu pensaria assim, cara, eu assumo o risco de não receber investir. Mas tipo assim, se a academia em 5 anos tiver
tá lutando pra caralho, ele merece ganhar, tipo assim, pra sempre, entendeu? Agora, tipo, se ele... Se ele Tchau. Tchau, meu irmão. Vende bem. No, amigo. Estoy hecho coporonga.